E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, você tá de boa? Eu tô ótima. Tá de boa? Galera, hoje o negócio é o seguinte, mano. Eu fiz um vídeo onde eu fui dar uma carona pra minha sogra até o shopping, né? E a minha namorada, a Andressa, filha da minha sogra aqui, ela era pra ela tá chegando no shopping já, que ela pegou carona com o meu cameraman. Só que eu e minha sogra aqui tivemos a brilhante ideia, tá ligado? A gente teve uma brilhante ideia. Na verdade, ela me ajudou com essa ideia, foi mais dela do que minha, viu? A sogra é boa nessa ideia. A gente pensou o seguinte: voltar e falar pra Andressa que deu errado, que nós está voltando pra casa. E ela acabou de ligar pra Andressa e falou: Andressa, a gente tá tendo que voltar pra casa do Mike, porque aconteceu um negócio aqui, a gente tá voltando, corre pra lá, pede pro Bruno correr pra lá, que a gente tá voltando aí. E o que que a gente vai fazer, galera, nessa trollagem com a Andressa? A gente vai voltar pra casa, né? E a mãe dela aqui, a Elinice, chamada como... É Nilce, né? Você gosta de chamar como Nilce? Nilce. A Nilce, galera, vai descer do carro cambaleando. Ela vai descer. Mal. Não, pra deixar ela com mais medo ainda, só, né? Tu pega e senta no chão e fala: meu Deus, eu acho que eu vou morrer. Sabe? É, gente, a Andressa vai pirar, porque ela morre de preocupação comigo. A Andressa é bem preocupada. A Andressa na é bem, história, tipo, eu sou a filha e ela é a mãe. De tão preocupada que ela é, vocês vão ver a reação da Andressa. Então, pra vocês terem uma ideia, a gente já meio que imagina que a Andressa vai pegar e acabar ficando meio que em choque assim, sabe? Então, vamos ver qual que vai ser a reação dela na hora que a gente chegar lá e a mãe dela, minha sogra aqui, descer do carro passando mal. Gente, sério, mano, esse vídeo aí merece muito like, porque eu acho que ela vai ficar até brava comigo, hein? Será? Você corre e pede um copo de água pra mim, Mike. Ela vai ficar desesperada. Não, falando, eu, um copo d'água, dá um copo d'água. Não, vou pegar, vou descer. Tipo assim, eu vou esperar você descer, tá, cara. Uh-huh. Né? Tu desce fingindo que tá passando muito mal, sabe? E daí, na hora que ela for pra, tipo assim, pra te acudir, pra te ajudar. Acudir é tipo salvar a galera, que no interior nós fala assim, né? Porque às vezes o pessoal de outro estado fala diferente, né? Uhum. Mas enfim, na hora que ela descer, que a Andressa vê que ela tá passando mal e tal, aí eu vou começar a fazer um desespero. Uhum. Meu, liga pra ambulância, chama uma ambulância aí, entendeu? Eu acho que ela vai morrer, vai dar um piripaque nela, vai ser desse jeito, mano. Então, estamos fazendo o seguinte, estamos voltando, né? Pelo que a Andressa falou com ela no telefone, eles já voltaram pra trás, porque a gente achou que eles iam chegar primeiro que nós, mas não. Aí no outro vídeo que eu fui levar ela, mano, na hora que nós estávamos chegando no shopping, eles malemar tinham, tipo, saído da região aqui do meu bairro. Então, tipo, ela já deve estar em casa já, praticamente. Se não tá, já tá pra chegar. Bom, vamos chegar ali. Na hora que nós chegar, vai ser desse jeito então, tá? Uhum, você desce deixar. Do carro fingindo que tá caindo dura no chão, né? E vamos ver qual que vai ser aí a reação dela. Vamos ver o que que ela vai falar. Vamos ver como que ela vai agir comigo e com você, né? Bom, seja o que Deus quiser, oremos. Deixa o like, oremos. Se inscreve no canal. É nóis. Chamar ela desesperada, mas vai dar muito certo. Calma aí, calma aí, calma aí. Como que eu ajudo você a descer? Você tá bem? Nossa, mãe, que dor de cabeça. Hã? Que dor de cabeça. Meu Deus. Ai, Andressa, dá água lá pra mim, filha. Não é mentira, Andressa, é verdade. Não é trollagem, filha. Andressa, dá um copo d'água pra mim. Eu tô falando sério, Andressa. Você sabe que eu não gosto de mentira. A senhora vai ver se a senhora tá fazendo um negócio que eu tô com cólica. Andressa, eu não tô mentindo, filha. Olha minha mão como que tá fria. Sério? Uhum. Fala sério. Tô falando sério? Tô então, tá mesmo? Nossa, esse carro bate muito a cabeça da gente, meu Deus. Não, meu. Deixa eu abrir aqui. Ai, meu Deus.
Não é zoeira, filha. Nossa. Ai. Ô, mãe. Ai, Andressa. Fica sentada, fica em pé. Ah. Fica sentada, fica em pé. Quer que chamou o sabor? Mãe, que você, se eu soubesse que a mãe não tinha ido, não, filho. Nossa, eu não tô mal. Mãe, se a senhora estiver mentindo aqui. Se a senhora estiver mentindo, não. Andressa, você sabe que eu não gosto de ficar mentindo, filha. Põe o cabelo pra trás, tá com o cabelo tudo pra frente. Nossa, Andressa, como eu tô mal. Nossa, tá tremendo. Gente, o Mike é doido. Tá tanto fácil, deve ter coisa na pressão. Tem que deitar e colocar a perna pra cima. Vou fechar o médico? Gente, você nunca mais tem nada. Tá? Eu tava lá no banheiro, bem na hora. Foi de propósito. Não, mas eu sei que não foi. Gente, se a gente estiver zoando, eu sou Satanás. Eu tô com cólica, eu tô irritada, eu não tô fazendo graça. Como eu saí do banheiro lá correndo, tá eu tô com cólica das pegas. Ainda bem na hora que eu tava conversando, eu tive que sair urgente, porque parar tudo lá pela metade. Nem sei como tá aqui. E agora? Vamos ver se eu acho. Vocês estão. Oi, Andressa. É que eu confio, essa zoeira. Não é? Não faz ideia, não. Não deu um grito lá, tá? Eu tava lá na sala, né? Foi na hora que eu fiz lá, já tava. Gente, assim, é doido de andar nesse carro. Eu não quero mais que você anda com o Mike. É trollagem. Ela nunca quer falar isso pra mim. Não quero mais que eu ande com o Mike. É mentira! É mentira! Eu nunca quero falar isso! Seu sensacional. Nossa. Ai, que raiva! Palhaçada! Falou que você nem viu o celular ali? O que eu tava no banheiro e o Bruno foi lá correndo me chamar, eu com cólica. Você acreditou? Lógico, você é o bambino. Não, mandou bem. Que raiva. Olha. Ai, ai, ai. Mike, você tá ferrado, vai ter tronco. Vai ver. A sogra me ajudou a fazer uma trollagem com ela, hein? Não, eu acho digno, entendeu? Porque você andou com umas brincadeiras aí contra mim. Ah, isso, né? Isso. Eu acho que tem que... acho que foi merecido mesmo, sabe? Não, mas agora é sério, agora você vai tomar trollagem. Sério, Mike, merecido ainda. Onde você merecido por quê? Você trollar ele. Nada demais. Não, eu tava de boa, Bruno. Sua mãe tava passando mal. Eu falei, ah, é trollagem. O Bruno falou assim, eu falei, Bruno, é sério. Eu vou sair daqui urgente. Ele falou assim, não é sério. Daí ele pegou, tô pegando água pra ela. Já fiquei meio assim. Porque a gente chegou, né? Tipo assim, a gente chegou, aí o Bruno tava ali, né? E a gente achou que você ia estar junto com ele aqui embaixo. E aí, tipo, eu falei, ó, Bruno, cadê a Andressa? Né? Falou, tá lá no banheiro. Tá, daí eu falei, então o negócio é o seguinte, vai trollar ela, você vai lá e chama ela desesperado, fala pra ela ir lá embaixo, que ô, a mãe Bruno, dela tá passando tá mal. E aí... Você vai ver só. Nossa, vai não, será que a câmera pegou a cara dela pra dar um zoom? Tomara que pegou. Hein? Mas era o que, mas eu vou te falar, hein? Tem que colocar uma bateria nessa menina aqui. Se tivesse caído dura aqui, você. Até eu fiquei muito na até fazer uma coisa, tinha caído dura. Aí na hora que eu vi, porque eu primeiro vi o Mike vocês dois assim, eu vi o Mike assim, daí na hora que o Mike falou, o que é que chama essa mãe? Eu falei, acho que é verdade. Aí na hora que a senhora cambaleou, eu fiquei. Eu falei, gente, sei lá, eu fiquei, só que deu o mesmo tempo, eu ficava, será que não é? Será mas você errou numa coisa, hein? Lembra que eu falei pra você deitar no chão, sentar é no mesmo, chão e... eu tinha que ter... Ei, segura só, você escuta o que eu vou falar. Ei. Vai, volta e se prepare que você vai ver como... Nossa, você tem que discutir agora, tipo, com a sua mãe e com o Bruno. E vou te falar, a ideia foi da sua mãe. Sua mãe ia fazer isso aí sem gravar. Daí eu falei, vamos gravar então, ué. Aqui falou, vamos gravar pra ver a reação da Andressinha. E aqui com cólica, ainda tentando manter a calma. Bom, o negócio é o seguinte, mano. Comenta aí o que vocês acharam aí desse vídeo. Deixa aí nos comentários, eu vou estar de olho no comentário de vocês. Se inscreve aqui no canal, deixa o likeão que ajuda a gente demais. E bom, vou encerrar esse vídeo por aqui. Pode ficar calma, tá, a véia tá inteira, tá intacta. Bom, eu indo nessa. Muito obrigado a todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui!